Ei, pessoal, estou aqui, a Marta. Eu vou fazer para vocês um salgadinho que se chama pérola de milho verde. Aquele milho verde de latinho. Esse aqui, ó. Bati no liquidificador 2 latinhas desta. E coloquei leite, o tanto que dá para bater. Para não endurecer o liquidificador. Agora eu vou refogar ele na manteiga. Olha lá, na manteiga, tá? Com sal e alho. Eu coloquei aqui, vou bater as 2 latinhas, eu coloquei 1 litro de leite. E vou refogar. Eu vou deixar bater bem mesmo, mas bem mesmo, tá? E vou colocar aqui mais um leite aqui. Chama pérola de milho. Ele vai ficar tipo a massa de risoles, massa de coxinha. Agora aqui eu coloquei 2 litros de leite aqui, ó. 2 litros de leite na panela. Agora é esperar ferver para poder colocar o trigo, para poder massar. Aqui, pessoal, já está fervendo o milho batido. Vamos lembrar? Bati 2 latinhas de milho verde com 1 litro de leite. Refoguei na manteiga com sal e alho. E depois eu coloquei mais 1 litro de leite. Agora já está fervendo e eu vou colocar trigo. E lembrando também que eu coloquei na massa que junta aqui, ó, orégano, um pouquinho de orégano. E eu vou colocar o trigo agora até dar o ponto. Aquela massa de coxinha, de risoles que vocês fazem, hein? Fica tipo ela, tá? Gravando sozinho aqui, é difícil demais dar conta. Não tenho uma câmera, vou demorar para poder comprar uma câmera para mim. Aí, pessoal, a massa já está cozida. Ela é mexida assim, ó, até soltar da panela. Já está na hora de virar para poder esperar ela esfriar para poder enrolar as bolinhas. Ela vai ser recheada com mussarela, milho verde e orégano. Depois eu vou voltar a mostrar. É, depois põe em cima dessa. Aí na hora que virar, gente, a massa, passa uma manteiga no local. Passa uma manteiga em cima de onde vai virar, na pedra ou em cima do plástico. Passa uma manteiguinha para não agarrar. Vai fazer massa, cara? Tá cheio. Fica lá na rua, lá, ó. Se tiver uma doença no dedo. Olha lá, ó. Já, ó. Ó, mas é dois. Esse é da outra, da Deft. Eu não sei de quem, não. Esse aí, pessoal, já massei a massa na mão de novo. Tem que remassar ela pra ela ficar bem fininha. Cadê? Deixar um bicho de pé aqui dentro pra senhora não vai ser bom. Deixa o enfermeiro me perguntou. Sua casa tem cachorro? Vem cá. Ela podia fazer amizade com esses cachorros. Escutou? Estou remassando a massa. Lembrando que foi batido no liquidificador 2 latinhas de milho verde. Refoguei com 1 litro de leite. Ou meio, né? Porque senão pode entornar na hora que for bater no liquidificador. E afoguei na manteiga com alho e sal. Coloquei um pouquinho de orégano
meio tablete de caldo quinol, 2 litros de leite foi refogado, com 1 quilo de trigo. E agora deu nisso aqui. Agora nós vamos enrolar, né, as bolinhas, para depois a gente empanar ela e fritar. É passada no leite e na farinha de rosca. Mosquito nela. Aqui nós vamos tampar a massa com um pano de prato limpo e úmido, para ela não cascorar, não dar casca. E aqui assim a gente vai tirando, vai destampando a beiradinha assim, vai tirando para poder enrolar. Aí, pessoal, as bolinhas nós já enrolamos um pouco, né, da massa. Vamos passar no leite com um pouquinho de sal. Poder fritar no óleo quente. E sem encher a panela também. Se encher a panela, a gordura esfria e fica muito, e estoura tudo. Tem que ser pouquinho a pouquinho. Vou empanar na farinha de rosca. O nosso recheio para ela foi esse aqui, ó. Mussarela, milho verde e orégano. Aqui, pessoal, o óleo tem que ser para tampar o salgado, tá? Óleo limpo. Não encher a panela, porque senão ele estoura todo. O queijo é medonho poder estourar. É muito. Nossa, eu aqui. Aqui, pessoal, é o resultado das bolinhas de milho verde, salgadinho de milho verde ou pérola de milho verde. Eu sei que ficou uma delícia. E eu vou deixar tudo escrito na descrição do vídeo para vocês. Ficou sequinha, não ficou encharcado, não. A caule, que delícia, ó. Ó. Tá? Empanado. Molhado no leite e depois passado na farinha de rosca. Ficou muito bom. Nó. Bom, mas bom mesmo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no meu canal. Dá aquele joinha. Ative o sininho para poder receber mais receitas. Olha, delícia, ó.